bom dia a todos, que Deus abençoe a cada um que agora está aqui nos assistindo. Você sabe que o mercado hoje, a gente é consumidor de tudo, né? Todos nós somos consumidores e nós consumimos todo tipo de coisa. Né? A gente consome desde da internet, das coisas que chegam na nossa casa, a televisão, até o produto mais requintado, o produto mais fino. E muitas vezes a gente está consumindo alguns produtos sem a gente até mesmo querer, né? Caso agora da pandemia, por exemplo, que nos obrigou a usar produtos como a máscara, por exemplo, que todos nós estamos utilizando aqui. Então, a nossa relação com o consumo é desde a hora que a gente acorda até a hora que nós vamos dormir. Né? E nós temos que tomar muito cuidado com que tipo de consumo nós vamos absorver durante o dia. Né? E, por falar um pouco da minha experiência, eu sempre trabalhei com o varejo, sempre trabalhei tanto do lado do varejista quanto do lado do representante comercial que atendeu o varejo, né? E como faço isso é minha profissão até hoje. A gente sabe aí, conhece alguma coisa dessa parte de consumo e nós estamos aqui para poder bater um papo, dialogar sobre isso e, quem sabe, tirar algumas dúvidas aí que vocês têm agora. Uhum. Amém. Aliás, um bom ponto que o Nenê está trazendo é justamente assim, vocês que estão nos assistindo, nos prestigiando, por favor, nós temos o canal tem um live chat, esse programa é ao vivo, então se vocês tiverem dúvidas ou para o Nenê ou para o Fabrício, por favor, nos enviem aqui. E vamos passar a palavra para o Fabrício, que vai falar sobre a lei e vai falar sobre a palavra de Deus, que é a lei divina. E aí, Fabrício, conta para a gente. Bom dia, Denis. Bom dia, Oswaldo. Bom dia a todos que nos acompanham. É um prazer estar novamente com vocês, agradecemos a oportunidade que vocês nos dão de estar aqui trazendo novamente mais um tema, mais um assunto de suma importância. Eu sou advogado, que nem o Denis apresentou inicialmente, sou advogado há 21 anos, trabalhei no escritório Bandeira de Melo, escritório atualmente Jairo Cândido, e sempre atuando na área consultiva e também na área contenciosa. Então, a gente vê na prática, né, o quanto o Código de Defesa do Consumidor é muito importante e veio realmente para proteger. A ideia do Código de Defesa do Consumidor é isso, proteger o consumidor. Porque num mercado onde a gente sabe que as regras tendem a prestigiar o fornecedor, o código ele nasceu justamente com essa ideia protetiva, não é para somente tratar das relações, não, é para proteger o consumidor, partindo da premissa de que o consumidor, numa relação, ele sempre estará em desigualdade. Então, justamente trazer esse amparo para o consumidor. Então, nesse bate-papo vai ser muito gostoso a gente expor todas essas questões e verificar também, à luz da palavra de Deus, o quanto nós devemos ser responsáveis quando se fala de consumo. Uhum. Fabrício, um ótimo ponto, né? Porque eu queria falar um pouco sobre conceitos e definições, rapidamente. Mas o consumidor, eu acho que a gente consegue definir, né? Dar uma definição clara sobre o que é o consumidor. Já o consumismo, ela é uma ação contínua, né? É quase como se fosse um estilo de vida. Então, assim, se você puder conceituar, e daí a gente já passa a palavra aqui para o Nenê, mas o que é o consumidor e como é que você vê a questão do consumismo? Certo. Consumidor, o termo geral, né, diz que é aquele que consome alguma coisa, que busca serviços e objetos para a sua satisfação pessoal, para a sua subsistência, né? É aquela pessoa que compra com regularidade coisas para o dia a dia, né? Então, ou seja, desculpa interrompê-lo, mas assim, de apartamento a carro a pãozinho na padaria, cada um deles nós somos
consumidores, certo? Exatamente. Você está, por exemplo, acionando um interruptor da energia elétrica da sua casa, você ali já está numa relação de consumo. Então, o que você imaginar hoje em dia envolve consumo? Que nem você falou, desde a aquisição de um bem de valor agregado alto, como um bem, uma compra de algo simples, uma bala, tomar um cafezinho na padaria, ali tem uma relação de consumo envolvida. Perfeito. E, Osvaldo, como é que fica a questão do consumismo, né? Quer dizer, você pode ser consumidor sem ser consumista, certo? É, mas é muito difícil, né? A gente deveria ser consumidor sem ser consumista. É, mas essa relação e essa diferença está muito próxima uma coisa da outra. Porque quando a gente começa, na verdade, assim, ser consumista é consumir o que você não precisa, né? Então, mas quando você compra um pouco a mais do que você precisa, né? Quando você compra além da sua necessidade, você já começa a ser um consumista, né? E hoje nós estamos num momento tão difícil em que as pessoas acabam se achando obrigada a ter uma reserva maior em casa, a ter um produto que pode faltar. Então, essa relação, eu acho que ela é um filme da navalha. Você uma hora está dentro, outra hora você está fora dessa parte entre consumidor e consumismo, né? Agora, existe aquele o consumista voraz, a pessoa que vai lá e consome muito daquilo que ele não precisa. Então, no caso do homem, tem muito consumista de gravata. O cara compra todo tipo de gravata, todo tipo de relógio, por exemplo. A mulher, todo tipo de sapato. Não tem nem onde guardar, não tem nem o porquê comprar e não tem uma necessidade real, né? Não tem uma festa, não tem um evento para ir, nada, mas ela tem que comprar um sapato novo, ele tem que comprar uma gravata nova, né? Para poder satisfazer aquela necessidade pessoal e que traz para ele uma sensação prazerosa, né? Essa relação de prazer com o consumo que é perigosa. Aliás, digamos, é um hedonismo, né? Quer dizer, essa busca pelo prazer. Eu acho que um consumo importante que está nisso que você está falando, por exemplo, hoje em dia está muito restrito, deveria estar totalmente, mas está muito restrito, não acredito que esteja totalmente, é a questão do turismo, né? Quer dizer, às vezes você querer ir para um lugar só por ir, sem ter a necessidade, simplesmente pelo prazer, né? Mas, falando disso, Fabrício, me diz uma coisa, me parece que nós temos três tipos de consumidor, né? Então, assim, essa ponte entre consumismo e digamos, a parte da necessidade, que seria o consumidor normal, ela pode ser destacada entre o consumidor racional, aquele que compra aquilo que precisa, e o consumidor que já está meio indo para o outro lado de gravatas, relógios, sapatos ou o que quer que seja, né? Por impulso, né? Exatamente. E tem uma diferenciação, né? Porque você pode ter o impulso ou você pode ser compulsivo, né? E é assim um grau, né? Altíssimo. Já, uhum. Altíssimo e perigoso e prejudicial, né? Uhum. Sim. Sim. O grande desafio para nós é justamente buscar esse equilíbrio. A vida, ela é desafiadora justamente no sentido de buscarmos equilíbrio em tudo, né? Porque quando a pessoa não é equilibrada, ela tende a ser até um militante. A gente vê, né, como as opiniões estão tão exacerbadas atualmente, porque as pessoas não sabem ou encontram dificuldade de encontrar um equilíbrio. E quando a gente fala de consumo, é a mesma coisa. A gente tem que buscar esse equilíbrio. Até que ponto eu estou comprando algo que é necessário ou já estou indo para o lado do impulso, do apelo, muitas vezes, que a gente recebe pela mídia, e aquela compra compulsiva, que às vezes é até visando substituir um problema emocional que eu estou sentindo, um afeto ou uma questão de estresse. Então, muitas vezes, nós que estamos fora, nós que estamos envolvidos com a situação, não conseguimos ou não temos esse poder de identificar o problema em si. Às vezes, é necessário uma pessoa que está de fora
te olhando para chegar e dar um toque e falar, ó, você está consumindo demais, como que está a questão econômica na sua casa, na sua família, você precisa mesmo comprar isso agora, né? Então, é importante isso também, né? De termos pessoas ao nosso lado quando a gente não consegue encontrar esse equilíbrio, mas pessoas que possam nos auxiliar num momento como esse, né? Ô, Fabrício, só insistindo um pouquinho com você, mas, por exemplo, você tocou num ponto importante, né? Quer dizer, a gente ter uma pessoa externa, porque ela nos manteria em xeque em relação a sermos responsáveis. Então, como é que funciona? Quer dizer, o consumidor ele pode ser classificado como um camarada que ele é racional, quer dizer, ele compra aquilo que ele precisa, está muito claro para ele. Essa pessoa ela pode ser impulsiva, quer dizer, de repente, naquele dia, ela dá uma escorregada, né? Ou pode ser compulsiva, né? Quer dizer, o problema é crônico e está instaurado. Mas tem a questão também, digamos, de uma visão mais de irresponsabilidade ou responsabilidade. Consciência ou uma total ausência dessa noção. Então, como é que funciona isso? Quer dizer, é uma outra forma da gente classificar os consumidores, né? Sim, não tenha dúvida. A gente até anotou aqui que o consumidor, ele pode ser individualista, ele pode ser um consumidor eficiente, consciente e responsável, né? O consumidor individualista é aquele que está preocupado com seu estilo de vida pessoal. Ele quer manter, ele consome por status, ele consome para estar inserido numa determinada situação, né? Tem um consumidor eficiente, né? Que cuidando do seu bolso e do seu gosto, costuma pesquisar preços antes de comprar, né? Então, é a pessoa ali que está mais preocupada. E temos também o consumidor responsável, que ele adquire produtos eticamente corretos. É aquele consumidor que ele está preocupado. Ah, esse consumo, esse produto que eu estou adquirindo, ele é fruto de uma exploração de pessoas, animais, né? De uma exploração de forma desorganizada no meio ambiente. Por exemplo, há um produto de papel ou madeira. Vem de um reflorestamento ou simplesmente é fruto de desmatamento, né? Então, tem todas essas nuances que envolvem o consumidor e hoje ele tem que estar atento, né? Para pesquisar a origem do produto, de onde vem esse produto, como que esse produto ele é fabricado, todo esse processo que envolve, né? E até o material empregado no produto, muita gente hoje se preocupa. Né? Então, são tantos detalhes que levam a pessoa a amadurecer como consumidor. Perfeito. E aqui, falando com o nosso expert na parte de varejo, né? Nós recebemos já uma ótima pergunta do nosso irmão Lex Alexandre. Ele está falando do Ceará. Então, está nos prestigiando. Lex, muito obrigado aí. E ele nos enviou uma pergunta interessantíssima, que pula, e eu queria entender como é que funciona a força do mercado. Ele menciona assim, puxa, tem uma área aqui que eu acho que de vez em quando eu tenho esse impulso para comprar, que é com livros. Então, assim, aí vem a pergunta, quer dizer, como é que funciona? Eu estou falando isso porque eu compartilho com o irmão, porque eu também tenho uma fraqueza por livros, né? Eu adoro e compro livros e gosto de ler, desde biografia, coisas científicas e, obviamente, dentro do nosso contexto de uma boa literatura cristã. Então, como é que você funciona? Quer dizer, existem forças que impulsionam a gente a consumir mais livro do que é necessário? Ou, por exemplo, o livro estaria numa categoria separada, onde você pode ser compulsivo? Como é que você vê isso daí, Nenê? Eu tenho certeza que tudo se encaixa. Do fato de você comprar a necessidade ou comprar o excesso, comprar o além da necessidade. Se você compra o livro e lê, consome ele e adquire conhecimento através dele, ok. Agora, quando você começa a comprar livros só para ter ele na prateleira, isso é consumismo total. O fato de você comprar uma quantidade grande de livros, mas você usá-lo, você usufruir, você trazer para dentro de si o conhecimento que ele te apresenta, é perfeito. O que está errado é eu compro o livro,
porque eu quero ter minha prateleira cheia de livros, porque é bonito. Né? Antigamente, né, a gente é do tempo que se comprava a Barça. Né? Então, a Barça era um livro que você tinha que ter, mas a Barça era o nosso Google. A gente não consumia sempre, mas toda vez que a gente precisava fazer uma pesquisa de escola, alguma coisa, a gente tinha que se recorrer àquilo. Então, muita gente comprava a Barça, mas não usava, não tinha nem criança em casa que ia usar no trabalho de escola, mas era status você ter a Barça. Então, você tinha só mesmo pelo consumismo. Você não teria ele para adquirir o conhecimento que ele traz. E este conhecimento, você consumir conhecimento sempre é bom. Eu acho que nunca é excesso. Agora, você comprar livro e não consumi-lo é consumismo. Uhum. Muito bem. Nenê, deixa eu insistir. Eu tenho duas perguntas. No ponto que você tá trazendo, existe um debate interessante no mundo cristão a respeito de aplicativos e o meio digital. E, obviamente, conforme as plataformas vão ficando mais sofisticadas, elas meio que acabam empurrando a necessidade, e aí é que eu estou usando a semântica das palavras com muita cautela, de um hardware, quer dizer, de um telefone mais potente. Então, por exemplo, eu tenho instalado alguns aplicativos cristãos no meu telefone, mas depois de um tempo ele para de funcionar, ele começa, que nem diz o pessoal, a bugar, né? Então, como é que funciona esse relacionamento? Quer dizer, o que é necessário realmente versus... Porque, assim, você fez um comentário muito pertinente a respeito do livro. Quer dizer, se você compra o livro e você está utilizando, você está se edificando, está crescendo com isso, as pessoas ao seu redor também estão se beneficiando com o fato de que você está crescendo, então você não está lá para ter uma Barça só para enfeitar a casa. Legal. E como é que funciona essa relação do mundo digital com o cristão? Quer dizer, onde que é o limite que você fala assim, bom, aqui está edificando ou aqui eu estou entre eu e Deus aqui fazendo um acordão para ter um telefone novo, entendeu? Eu acho que essa relação é uma relação até difícil da gente dizer, né, o quanto é bom, o quanto não é. Eu vou lembrar de uma pessoa e vou lembrar de uma música que eu aprendi com ela, que é o tio Zezinho, da igreja, todo mundo conhece o Zezinho, ele canta para as crianças, cuidado olhinho com o que vê. Né? Aquela musiquinha que a gente tem que tomar cuidado com o que a gente está vendo. Acho que a primeira coisa que a gente tem que prestar atenção e tomar cuidado é que tipo de coisa nós estamos consumindo através do nosso meio de comunicação, nosso aparelho, nosso smartphone. Eu acho que a primeira coisa é isso daí. A segunda coisa que a gente tem que olhar é justamente quando a gente fala do hardware, como você falou, Denis. Assim, eu preciso realmente dessa tecnologia de ponta? Eu preciso ter o iPhone de última geração ou o iPhone que eu tenho me atende? Aí entra a questão do status, entra a questão de você ter uma necessidade de prazer além da tua necessidade de consumo. Voltamos ao consumismo. Quando eu falei que essa linha é tênue por causa disso. Realmente eu preciso trocar o meu smartphone? Né? Ah, mas ele caiu, quebrou a tela, agora eu vou comprar o mais novo. Ok, bacana, você vai consumir, você escolhe o que você vai consumir. Agora, se ele não caiu e não quebrou a tela, aí não é para ninguém ficar jogando. Fala assim, ó, joga no chão, chego para a esposa e fala assim, olha, vou ter que comprar um novo smartphone. Não é essa a intenção, mas assim, a partir do momento que a gente tem a necessidade de consumir e consome o que a gente quer, eu preciso comprar um carro para... meu trabalho, eu preciso de carro para trabalhar. Então, eu preciso comprar um carro. Poxa, mas que carro você compra? Ah, eu compro um carro padrão, sei lá, um sedã padrão. Não vou comprar para trabalhar, para transitar na rua, uma Ferrari. Agora, se eu posso e quero comprar uma Ferrari para uso, sim. Agora, comprar uma Ferrari para estar na garagem, só para mostrar, é consumismo. Ah, mas eu comprar uma Ferrari não é consumista? Depende. Não sei quanto você tem no seu bolso, na sua carteira, no seu banco. Né? Uhum. Se você é bilionário, às vezes uma Ferrari não é caro.
né? Uhum. Para mim, é um sonho um dia dar uma volta, né? Quanto mais, né? Quem sabe um dia eu consiga dar uma volta, que é um consumismo, uhum. Só o prazer de dar uma volta, né? Como eu disse no começo, a nossa relação entre consumo e consumismo, ela é muito, muito, é uma linha muito fina. A gente ultrapassar essa faixa é muito fácil. A gente ultrapassa sem pensar, né? Voltando ao caso do livro, ou até o caso de aplicativo e tal, a gente às vezes abaixa aplicativo que a gente não usa, né? Quantas vezes a gente abaixa o aplicativo e depois desinstala ele, por quê? Porque não viu a necessidade que realmente achou que ia ter, né? Mas tem gente que fica com trocentos aplicativos para dizer que tem, né? Tem gente, vou voltar um pouco para o nosso meio, né? Bíblia. Tem gente que tem 50 Bíblias, não lê nenhuma. E tem gente que só tem uma, e está velhinha lá e tal, e ele está, né? Mas eu estou comprando Bíblia. Não, mas o produto que você está comprando não justifica. O que justifica é a utilização desse produto. Uhum. O Nenê com uma pregação muito boa, né? Condenação do Espírito aqui para mim. Agora eu preciso compartilhar aqui minhas Bíblias aqui com outras pessoas para que elas sejam mais utilizadas, né? Não, obrigado, Nenê, porque traz um ótimo ponto, né? A Junta Diaconal aceita doação. Muito bem, está resolvido, glória a Deus. E o Nenê está trazendo um ponto, Fabrício, que é muito importante, né? Quer dizer, a gente está falando aqui do ponto de vista de forças mercadológicas que facilmente conseguem empurrar a gente nessa linha tênue de um lado responsável, consciente, tranquilo, digamos, de utilização e de valor daquilo que está sendo consumido para um lado de desperdício e tal. E aí a minha pergunta é a seguinte, o que, que a palavra de Deus fala sobre isso? Vamos começar agora a dar uma visão cristocêntrica, né? Quer dizer, como é que nós, como cristãos, temos que ser responsáveis em relação a esse padrão de consumo, esse relacionamento com o prazer, né? Quer dizer, o prazer de consumir, o prazer de ter uma Bíblia que está assinada nada pelo pastor Arival, né? Quer dizer, como é que funciona isso daí? O que, que a palavra de Deus nos fala? O tema que a gente está tratando hoje, consumidor versus consumismo, querendo ou não, sempre estará tocando em alguma ferida nossa. E é bom quando toca numa ferida para demonstrar que sempre há necessidade de tratamento. O grande problema é quando a gente acha que tudo está certo, tudo está tranquilo, tudo está perfeito. Onde você baixa a guarda é onde que o problema toma conta de você. Então, a palavra de Deus, ela é muito rica e muito propícia a justamente colocar o dedo na ferida e mostrar o quanto nós precisamos constantemente crescer espiritualmente, estar em contato com a palavra do Senhor, estar em oração para entender a boa, perfeita e agradável vontade de Deus para a nossa vida. E a palavra de Deus, primeiro, ela é maravilhosa, que mostra que um Deus todo-poderoso, Criador do céu, da terra, de todas as coisas, fez tudo isso e colocou o homem para administrar, para cuidar. Então, o homem, ele já nasce com esse cargo de administrador. E um administrador, onde esse Deus Todo-Poderoso fez uma obra lindíssima, magnífica, e o colocou inserido naquele contexto, dizendo, você é tão especial para mim que aqui eu te coloquei para cuidar de tudo isso de forma responsável. Só que o pecado, ele quebrou todo esse equilíbrio, toda essa possibilidade de relação natural entre a criatura com o seu Criador e com a natureza. Diante disso, fica muito bem claro que nós perdemos a possibilidade de naturalmente lidar com essas coisas. Porque sempre estaremos, de alguma forma, recebendo influências do pecado no tocante à administração dessas coisas. E a Bíblia diz que nós somos mordomos, que nós temos uma mordomia cristã. Essa mordomia, ela envolve tanto a nossa vida espiritual como a nossa vida material. A relação que nós temos com as coisas. E
inclusive o tempo tem um valor. Então, pensando em modormia cristã, nós precisamos lembrar que Deus nos colocou na administração desses bens para agir com responsabilidade. E quando a gente fala em responsabilidade, não é uma responsabilidade ligada ao que eu penso, mas sim ao que a palavra de Deus diz, como eu devo ser responsável. Se Deus coloca à nossa disposição uma gama de bens, nós temos que administrar para nós mesmos? Não. Não. Sempre passando por um crivo fundamental. Qual que é esse crivo? Para a honra e glória de Deus. Se tudo que fazemos tem que glorificar a Deus, na administração dos bens, também temos que ter esse pensamento, temos que levar isso em consideração. Será que eu estou fazendo isso para a glória de Deus? Eu estou consultando a Deus referente a essa tomada de decisão? Ah, eu quero trocar o carro, eu quero comprar isso, aquilo. Eu estou pensando em glorificar a Deus com tudo isso? Ou estou fazendo simplesmente para satisfazer a minha vontade? Veja bem, o elemento volitivo, ele é muito interessante a gente sempre questionar esse elemento. Eu estou fazendo por quê? Para quê? Até onde eu estou envolvido com o reino de Deus naquilo que eu quero fazer? Porque muitas vezes a gente lembra de consultar a Deus para uma coisa, às vezes, que é um pouco maior, né? Por exemplo, eu vou arranjar uma namorada, vou pedir a Deus, né? Eu vou procurar emprego, mudar de emprego, vou consultar a Deus. Mas devemos consultar a Deus em toda e qualquer circunstância. Devemos consultar a Deus em toda tomada de decisão. Só que muitas vezes, na correria do dia a dia, nós perdemos esse equilíbrio, perdemos essa visão, e é onde que fazemos as coisas, passamos a consumir para o nosso bel prazer, sem pensar em Deus, sem pensar na necessidade, na funcionalidade da coisa, e sem pensar principalmente no próximo. Por exemplo, Denis, você citou a questão do livro. É uma coisa simples, né? Como muitas outras coisas, mas quando a pessoa passa a comprar com assiduidade, com muito volume, sem uma real necessidade, o que acontece? A pessoa está perdendo o equilíbrio. Aí vem a segunda questão. Esses livros que eu estou comprando, eu estou conseguindo consumi-los? Segundo, eu estou compartilhando esses livros? Eu estou abençoando outra vida com esse produto que eu estou comprando? Por exemplo, você tem livro, mas pode ser qualquer outra coisa. Eu estou abençoando alguém com isso? Eu estou pensando no próximo? Eu estou permitindo que o Espírito Santo toque no meu coração e eu tenha sensibilidade para entender a necessidade de um próximo? Ou estou simplesmente cego espiritualmente, olhando exclusivamente para as minhas necessidades, sem estar atento à necessidade do próximo? Então, daqui a pouco, trataremos alguns versículos bíblicos que nos levam a entender isso, que muitas vezes o que está por trás de um consumismo está o nosso individualismo, está a nossa ganância, está o nosso egocentrismo, coisas que mostram que isso é o quê? Pecado. Né? Muitas vezes a gente trata esses problemas como doença. Sim, pode ser uma doença, pode ser uma compulsão, né? Estão aí os psicólogos, os psiquiatras, que constantemente apontam isso, que esse desequilíbrio se torna uma doença. Mas, acima de tudo, na visão cristã, é um pecado. E quando a gente encara isso como um pecado, muda de figura. Porque traz a nossa responsabilidade cristã em relação a tudo isso. Perfeito, Fabrício. E aí, você falou de ganância, né? Então, me lembro de um versículo em 1 Timóteo, onde ele está falando que, assim, o dinheiro... Porque, assim, aí, para os nossos queridos ouvintes, o ponto aqui é o seguinte: via de regra, de uma maneira muito prática, o dinheiro é o veículo mais óbvio, não é o único, que nos permite hoje em dia a gente consumir, né? Quer dizer, mesmo que tenha um cartão de crédito, alguma coisa do tipo, mas em algum momento, quer dizer, o dinheiro como essa ferramenta de troca é o que nos permite consumir. E nesse versículo, o que está sendo falado é o seguinte, que o dinheiro, ele é a raiz
de todos os males, né? E aí, logo no versículo seguinte, ele fala o seguinte: e a ganância está no coração do homem. Então, Nenê, como é que você vê essa questão, né? Quer dizer, nós, como cristãos, a gente deveria ter um óculos que nos permite ter essa cosmovisão cristã no mundo, né? Então, aqui nós temos um advogado, nós temos você que está aí nesse face front com o consumidor, e eu estou na área financeira, né? Quer dizer, de alguma forma, aqui a gente tem uma tríade bem intensa aí, né? De ver esse aspecto. Como é que você, com os seus olhos cristãos, vê essa questão do nosso relacionamento? Quer dizer, o dinheiro, na sua experiência, é realmente a fonte de todos os males? E aí, obviamente, linkado ao versículo seguinte, que fala sobre ganância, né? Quer dizer, ter dinheiro por si só é ruim ou não? O que leva é a ganância, é uma atitude, é um comportamento. Eu acho que ter dinheiro por si só não é ruim, não. Muito pelo contrário, tem pessoas que usam muito bem o dinheiro que elas têm. Eu acho que quando Jesus fala com o jovem rico, né, ele vê onde está o coração da pessoa. Quer dizer, o problema é onde está o seu coração. Não é, em momento nenhum, o fato dele ser rico teve interferência ou não. Até porque, se a gente pegar a vida dos apóstolos, né, os apóstolos eram empresários, eram médicos, quer dizer, você tinha uma gama de profissionais que deveriam ter até um bom sustento. A Bíblia não relata exatamente qual era a relação deles com o dinheiro, né? Mas não relata negativamente. O que está negativo é onde está o coração do jovem rico, né? Salomão foi rico, e nem por isso ele foi colocado de lado, né? Muito pelo contrário, a forma com que ele consome o dinheiro dele, quer dizer, com que ele usa o dinheiro dele, com que ele traz de benefício para as pessoas. E o Fabrício colocou muito bem, quer dizer, a gente não consome só pessoalmente, a gente consome também pensando na comunidade. Como eu vou consumir? Né? Qual é a minha responsabilidade no consumo? Então, o dinheiro entra nisso, quer dizer, a minha responsabilidade no consumo. Ah, então, se eu tenho dinheiro e dou para todo mundo? Não, ninguém está dizendo isso em momento nenhum. Mas onde está o seu coração? Seu coração está no dinheiro ou o seu coração está na sua vida e na sua relação com as pessoas? Né? Você é um dizimista fiel ou não? Na sua relação com Deus. E aí entra, você é o dizimista, você é ofertante, né? Quando a pessoa encosta em você com a necessidade, pede um prato de comida, qual é a tua reação? Né? Se você não tem condição, ok, mas se você tem condição, qual é a tua reação? Sai para lá? Né? Então, é essa relação que o dinheiro vai trazer, se beneficia a pessoa ou não. A pessoa pode ser uma excelente pessoa. Dizem, né, que quando você dá poder e dinheiro, você conhece realmente as pessoas, né? Agora, essa relação que é dificultosa de a gente entender, né? Eu acho que é aí que a gente tem que estar preocupado, e é aí que a gente tem que estar mirando os céus, né? Quando a gente tem esse consumo, a utilização do meu dinheiro, para o que eu vou usar, né? Para onde eu vou, no que eu vou aplicar, né? Se eu vou aplicar em boas obras ou se eu vou aplicar... aí eu me lembrei agora da palavra do filho pródigo. Né? Que é aquela parábola em que ele sai gastando dinheiro de qualquer jeito. Quer dizer, em momento nenhum o dinheiro na relação, o pai era um pai próspero, a relação do pai não tinha problema com o dinheiro, quem tinha problema com o dinheiro era o filho, né? Que queria o dinheiro para usufruir de uma forma errônea e fez e em cima disso teve a sua derrocada na vida. Quer dizer, é essa relação que nós temos que tomar cuidado e temos que prestar atenção, porque eu posso não ter dinheiro, mas o pouco que eu tenho usar mal.
Eu posso ter muito dinheiro e o muito que eu tenho usar bem. Eu acho que é por aí que é a questão, né, Fabrício? Sim, e esse ponto que o Nenê tocou é de suma importância, porque existem os meios de proteção. Né? Nós temos, por exemplo, o Código de Defesa do Consumidor, que protege, que surgiu justamente para regular a relação do consumidor com o fornecedor e protegê-lo. Nós temos a palavra de Deus que nos orienta justamente para a nossa proteção. Mas o que vai fazer a diferença é justamente o proveito que a gente faz de tudo isso. Se eu faço um proveito da lei a meu favor, se eu uso a palavra de Deus a meu favor, e se tudo isso... A relação que eu tenho com tudo isso. Por exemplo, não adianta nada eu saber que existe uma lei que me protege, que Deus me dá orientação, se eu tenho um apego, que aí a gente vai entrar no que você falou, um apego exagerado pelas coisas materiais. Se eu tenho um apego, isso já é uma demonstração de onde eu estou errando. É onde? No amor às coisas materiais. Exatamente. Eu estou substituindo Deus... no meu coração, pelos bens, pelas coisas. O que, que isso é? Idolatria. Né? A idolatria é o amor ao dinheiro, a ganância. E isso vai levar... Ou algum bem, né? É, ou algum bem. É. E isso vai levar o cristão a uma derrocada. Ele vai ter uma queda na sua vida espiritual, porque ele está deixando de manter Deus no altar da sua vida e está substituindo por coisas. Isso é o quê? É consumismo, né? Que envolve, inclusive, a parte espiritual da pessoa. Muitas vezes a gente acha, não, isso é só um desequilíbrio financeiro, econômico. Não, afeta diretamente a vida espiritual da pessoa. Por quê? Ela está adorando o Deus dinheiro, em vez de adorar o Deus Todo-Poderoso. Né? Amém, amém. E somente falando aqui aos nossos irmãos e irmãs que estão assistindo, a passagem a que eu me referia foi 1 Timóteo, capítulo 6, versículo 10. Mas indo na linha do que o Nenê falou, me ocorreu e eu achei aqui em Efésios, capítulo 2, versículo 10, fala o seguinte: pois somos feitura dele, criados em Cristo Jesus para boas obras. Então, a questão é o seguinte, nós de jeito maneira somos salvos por essas boas obras, mas nós fomos criados para essas boas obras. Quer dizer, isso é absolutamente bíblico. Mas daí, Fabrício, você tocou, né, que a lei de Deus está aqui para nos proteger, mas a lei do consumidor... está aqui para proteger o consumidor dentro de conceitos jurídicos, né? Sim. Então, fala aí um pouco para a gente, o que é a lei de proteção, né? O Código de Proteção ao Consumidor, e qual é o contexto disso hoje, né? Porque recentemente acho que ela fez 20 ou 25 anos aí de aniversário, alguma coisa assim, não foi? A lei do consumidor é a lei 8078/90, né? Então, ela nasceu em setembro de 1990, em virtude da Constituição Federal, que a Constituição Federal estabeleceu a relação de consumo como algo de interesse público, um ordenamento a ser seguido, né? De interesse público e ordem social. Então, o Código de Defesa do Consumidor, ele surgiu justamente para trazer esse equilíbrio. Essa é uma norma que trabalha a relação consumista, de consumo, e trazer uma proteção para o consumidor. Esse é o objetivo. Ela não é simplesmente para tratar a relação, não. Ela é para proteger mesmo. Ela é protecionista. Ela tem essa finalidade, porque sabe que o consumidor... diante do mercado, ele sempre vai sair na desvantagem, porque as empresas, elas vão diretamente no psicológico da pessoa, fazendo a consumir cada vez mais e mais, né? a sempre aderir aos produtos novos, que nem a gente falou aqui, independentemente de estar necessitando ou não, né? Então, o Código de Defesa do Consumidor, ele veio justamente para proteger o cidadão e para que o Brasil tenha toda uma política voltada à relação de consumo, né? E se a gente pega o conceito
de consumidor com base no Código de Defesa do Consumidor, a gente vai ver que é um conceito muito interessante. Ele diz assim: consumidor é toda pessoa física ou jurídica que adquire ou utiliza produto ou serviço como destinatário final. Então, muitas vezes, a gente tem uma dificuldade de entender o que é consumidor. Ah, você fala, ah, eu comprei algo, sei lá, num site de compra coletiva ou num site aí de anúncio, de desapego, ah, eu sou consumidor. E nem sempre é assim. Por quê? Nós temos várias regras no nosso ordenamento jurídico. O Código de Defesa do Consumidor é uma regra especial. Quando você não está inserido numa regra especial, você vai para a regra geral. Qual é a regra geral? Por exemplo, o Código Civil. Né? E só que tem diferença de tratamento entre o Código de Defesa do Consumidor e, por exemplo, o Código Civil. O Código de Defesa do Consumidor, por ser protetor, ele trata, por exemplo, algo muito importante, que é a responsabilidade objetiva. Você não precisa provar a culpa se aquele produto ou serviço que você adquiriu é defeituoso, se tem um vício redibitório, qualquer coisa assim. Não, você não precisa provar. Né? A partir do momento que você comprou e o produto não está a contento, a empresa é obrigada a trocar o produto, substituir o produto, né? Dependendo da situação. Então, a gente vê essa proteção. Já o Código Civil é uma responsabilidade subjetiva, onde você tem que provar ali a culpa, o nexo causal, por que, que você está pedindo uma indenização, uma substituição de uma coisa. Né? Agora, na relação de consumo, não. Isso é praticamente obrigatório. E é interessante a gente entender essa distinção, porque o consumidor pode ser tanto uma pessoa física quanto jurídica. Mas qual é o segredo em tudo isso? Ele ser o destinatário final. Se ele não for o destinatário final daquele bem, ele não é consumidor. O que é o destinatário final? É aquele que a coisa morre com ele. Porque não é que a coisa não seja durável, ela pode ser durável, mas a destinação final é o uso dele. E já fornecedor também tem uma outra característica que é bom a gente trabalhar o conceito também de fornecedor. Fornecedor é toda pessoa física ou jurídica, olha só, pode ser uma pessoa física, pode ser fornecedor. Pública ou privada, nacional ou estrangeira, bem como os entes despersonalizados que desenvolvem atividades de produção, montagem, criação, construção, transformação, importação, exportação, distribuição ou comercialização de produtos ou prestação de serviço. Então, vamos supor, se o Denis anuncia alguma coisa na internet, o Nenê vai lá e compra. Estamos diante de uma relação de consumo? Sim. Sim. Aí é que está o grande problema. Relação de consumo, sim. Uma relação de consumo é aquela onde você tem o consumidor e o fornecedor. O Denis, ele é um consumidor. Agora eu pergunto, o Nenê é um fornecedor? Não. Por quê? O Nenê, ele não faz com habitualidade negociação. Então, vamos supor, se você anuncia uma televisão lá de 70 polegadas que você está se desfazendo, o Denis vai lá e adquire. Você não é fornecedor, porque não é o seu negócio vender televisão. Então, nessa relação, por mais que haja consumo da parte do Denis, não é uma relação amparada pelo Código de Defesa do Consumidor. Que qualquer problema que der nessa relação irá para a regra geral do Código Civil. Mas então, é interessante essa distinção para a pessoa entender que nem tudo se aplicará o Código de Defesa do Consumidor. É, mas na relação jurídica concordo, mas na relação pessoal é um fornecedor e um consumidor. Ele me forneceu algo que eu estou consumindo. Porque nessa relação, e aí cabe até uma pergunta para você, sim. Eu estou na televisão, eu estou assistindo e entra propaganda. E aí na propaganda apareceu, eu sei que tem o CONAR, que regula isso, né? que é a relação da propaganda, mas eu me senti ofendido, porque me foi fornecido algo que, para mim, não serve. Tá?
eu não sou o consumidor da destinação final deste produto. Eu posso não ser, mas aquilo me ofendeu. Como é que é essa relação? Sim. Eu sou um consumidor ou não sou um consumidor? É um consumidor. Mas eu não sou da destinação final. Sim, por isso que a gente tem o parágrafo único do CDC, do artigo 2, que diz o seguinte: equipara-se a consumidor a coletividade de pessoas, ainda que indetermináveis, que haja intervindo na relação de consumo. Então, vamos supor, a gente vai ter a Páscoa daqui a pouco, né? Está tendo o distanciamento social. Mas imagina só, você ali na Páscoa convida a gente para comer na sua casa, você encomenda uma bela de uma maionese para acompanhar com um acompanhamento de todo aquele momento. Você comprou a maionese. E maionese a gente sabe como que é um perigo, né? Maionese para dar problema é um dois, né? Então vamos supor, você comprou, você é o consumidor direto. Eu vou na sua casa e como essa maionese. Essa maionese me faz mal. O Código de Defesa me protege, porque eu sou um consumidor indireto, porque você adquiriu e eu tenho proteção. Você entendeu? Então, perfeito. Isso tudo foi muito bem elaborado, e a defesa do consumidor que nós temos aqui no Brasil, ela é muito, muito legal, porque ela é abrangente e protege bem o consumidor. Muitas vezes o que falta é a aplicação da lei, mas a proteção existe. A interpretação da lei, como ela é aplicada, isso muitas vezes deixa a desejar. Mas a lei, ela é muito boa. Tanto que a gente viu, né, diversas vezes algumas instituições tentando fugir do Código de Defesa do Consumidor e vem os tribunais superiores e falam, isso é uma relação de consumo e tem proteção. Então, o fornecedor tem que ser aquele que faz com habitualidade. Se ele não faz com habitualidade, por mais que seja uma pessoa jurídica, pode não ser um consumidor. Né? Então, por isso que é muito interessante entender e compreender o que é um consumidor, o que é um fornecedor, para se aplicar a lei correta. Porque muitas vezes, se entra na justiça com a lei correta, é onde muitas vezes a pessoa perde um processo por ter aplicado a legislação equivocada ao caso em si. Não perfeito. Sei se ficou muito bem claro, né? Uhum. Não, perfeito. Ficou claro, Fabrício, eu agradeço. Aí, eu tenho dois tópicos, um que eu quero conversar com os senhores e eu vou utilizá-lo como um fechamento aqui para o nosso programa, mas eu vou deixar para daqui a pouco. Seguindo a linha do Fabrício, Nenê, nós estávamos conversando aqui, aliás, o Nenê com uma base de fãs imenso aqui, né? Que obrigado. A gente está vendo no chat, né? Inclusive com sugestão de Nenê para 2022 e tal. Mas, Nenê, o CDC, né, o Código de Defesa do Consumidor, digamos, é a peça de legislação principal que nós estamos discutindo e que o doutor Fabrício aqui nos falou. Mas conversávamos que existem outras regras que regem o mercado, né? Quer dizer, os nossos fornecedores não podem fazer o que quiser, como quiser. Então, se a gente puder usar como exemplo, e conversávamos sobre isso, a questão de que determinados fornecedores tem a sua própria linha de fornecimento. Existem regras. Então, vamos dar uma pincelada para os nossos ouvintes, para eles entenderem que, além do CDC, tem outras coisas que regem o mercado, até no sentido de nos proteger, né? Talvez não da mesma forma como o CDC, mas que a gente não fique totalmente vulnerável, né? ao bel prazer das grandes companhias e corporações, né? Seria uma proteção mais pessoal, né? Isso. Hoje, quando a gente entra numa grande loja, vamos falar num hipermercado, por exemplo, para a gente ficar fácil da gente demonstrar, entender e exemplificar. Hoje a gente entra num hipermercado, você está entrando, você tem um local de entrada e a gente tem um corredor central. Aquele corredor central tem uma parede de produto de cada lado e tem ilhas no meio. Aquilo tudo são produtos que a gente já começa a falar, normalmente são produtos supérfluos, produtos que você não tem a necessidade de compra e você compra para impulso. Normalmente, alguns produtos como açougue, padaria, ficam no fundo da loja, né? Justamente para você atravessar a loja inteira e consumir esse produto. Também quando você entra numa loja, num canto bem longe da entrada, estão as bebidas,
né? Justamente para você também atravessar lateralmente toda a loja. Então, hoje, uma das leis que o varejo usa, leis entre aspas, né? Uma das regras que eles utilizam é justamente isso, é colocar os produtos de primeiras necessidades em locais mais distantes, separados um do outro, justamente para você percorrer toda a loja. Isso é propositalmente. Na relação de consumo entre o supermercado, o hipermercado e o consumidor, a gente chama que tem uma pessoa no meio dessa relação que a gente chama de shopper. O shopper, ele é a pessoa que te provoca o consumo. Então, você vai com seu filho no mercado, normalmente aquelas guloseimas melhores e tal, elas não estão na altura dos seus olhos, que o mercado sempre procura você sempre ficar na altura dos olhos, os principais produtos. Mas as guloseimas, você pode perceber que está sempre um pouco abaixo. Por quê? Eles querem afetar quem? O shopper, quem influencia a compra. Quem influencia a compra? Quando você vai comprar um carro, se você vai com a esposa, o vendedor vai dar mais atenção à esposa do que ao carro. Porque quem vai influenciar no final a compra é a esposa. Então, essa relação é uma lei que existe. Lei, entre aspas, novamente, né? É uma lei que existe de consumo. Mas, quando você entra numa grande loja, numa grande rede, você vê alguns produtos, por exemplo, como foi citado, alguns produtos que a gente chama de exclusivos ou marca própria, né? E que o fornecedor, para estar lá fornecendo aquele produto, ele segue uma série de normas, uma série de regras, ele faz uma formulação, essa formulação tem que ser respeitada. Normalmente, esse produto é o produto que tem que estar mais próximo ao líder do mercado, né? E, então, você tem toda essa padronização, vamos dizer assim, que o mercado fez sobre marca própria ou produtos exclusivos, justamente para isso, porque o fato da gente chamar o produto de marca própria, ele não vai ter o nome da rede A, B ou C, mas é aquela marca que você só vai encontrar naquele lugar. E isso também é um atrativo para o consumidor, né? Então, eles trabalham com um produto de boa qualidade, uma qualidade similar ao líder da categoria, e esse produto, ele fica posicionado sempre ao lado também, né? Existe outra lei no mercado, que é a lei do poder aquisitivo. Às vezes, esse produto é substituído por um concorrente ao líder por força de contrato financeiro, e o que a gente... Todo mundo costuma falar, ele pagou para estar na gôndola. É mais ou menos assim, né? É uma relação contratual que beneficia o posicionamento em gôndola, então ele tem que estar posicionado em gôndola. E na gôndola, normalmente, a gente vê, então, que os líderes estão na altura dos olhos, os outros produtos concorrentes ficam abaixo, o primeiro preço, que é o produto de qualquer qualidade, ninguém está dizendo aqui que ele é boa ou ruim, quer dizer, pode ser bom, mas não importa, é o produto mais barato da gôndola, normalmente fica no pé da gôndola, que é o lugar mais difícil da gente olhar. Já sei onde vou procurar então agora, viu? Então, mas às vezes, assim, isso é interessante, sim, mas às vezes é um produto que necessariamente o produto, diferente da marca própria, que o produto tem que atingir uma certa qualidade, o produto chamado primeiro preço, ele não precisa, às vezes, atingir qualidade nenhuma, mesmo sendo uma marca exclusiva da rede, né? Mas a categoria dele, ele não entra mais como uma categoria de marca própria, mas sim de primeiro preço. Então, esse regramento todo que a gente vê, o supermercado pensa muito bem nisso, né? Existe dentro do supermercado aromas, né? Dependendo da rede, tá? Aromas. Eles sabem aonde o consumidor anda mais, através de termossensores, eles ficam vendo aonde o consumidor anda mais, para mais, quanto tempo fica em gôndola. Aqueles produtos no check-out,
né, que são todos produtos de consumo rápido, varejo, tudo trazendo um impulso. E o chamariz do preço também trazendo compra de impulso. Então, existe esse regramento, vamos dizer assim, essas leis que a gente chama leis de mercado, que estão em todas as grandes lojas. Isso daí, a gente pode falar que existe desde do varejo alimentar, que é o supermercado, o hipermercado, até as lojas de departamento, elas todas pensam assim e agem assim, e lojas de roupas e tal, né? Então, até tudo que pertence ao ambiente, o tipo de música, interfere no consumo, a cor da embalagem interfere no consumo, né? Alimento, normalmente você vê, ele foge para uma cor, produto de higiene vai para outra cor, porque aquilo vai lembrar a limpeza e tal. E quando a gente fala que a gente vai num lugar desse e está consumindo tudo, nós estamos consumindo tudo, até o tamanho da embalagem, nós estamos consumindo o posicionamento, se está na ponta de gôndola ou não, se está, a gente chama de cross, né? A merchandising fora do local, quer dizer, por exemplo, eu chego lá na gôndola de sorvete e ao lado está a cobertura, né? Então, esse marketing que é feito também é feito. Tudo isso, você entrou no supermercado, tenha certeza que tudo, cada lugar, cada ponto, o porquê que isso está do lado daquilo. Tudo isso foi estudado, foi pensado, foi elaborado e tem um porquê. Né? Não existe uma... Hoje você entrar em algum lugar e não ter esse porquê. As pessoas estudam, gastam muito, o varejo hoje gasta muito. Agora, o varejo hoje também, até uma utilidade que eu posso trazer hoje, quem mais contrata ainda é o varejo, e o varejo, mesmo nessa crise, está contratando. Existem cursos gratuitos que as redes de supermercados dão, só você procurar na internet, você tem esse, ou então manda depois para a gente uma mensagem, a gente encaminha, mas existe todo um investimento por parte do varejo, por parte das indústrias de alimentação feita, né? Então, você tem o Senai, tem, por exemplo, cursos de panificação e assim vai. Porque hoje o varejo ainda continua, o varejo não passou pela crise, né? A gente tem crise, mas o varejo, tanto é que ele está aberto, e principalmente o varejo alimentar está aberto, e a gente não viu esse rompimento. A outra coisa que eles chamam experiência de consumo é que quando você entra num hipermercado, principalmente, você tem em volta todos os tipos de serviço, lotérica, drogaria e por aí vai. Né? Uma praça de alimentação ou um café, alguma coisa assim, justamente para você ter toda a experiência de consumo. Então, tudo quando você entrar numa rede de supermercado ou num supermercado maior, lógico que o supermercado de vizinhança ou de bairro, apesar dele seguir essas regras todas da questão de posicionamento, da questão da padaria no fundo e tal, ela, até por espaço, ela não consegue fazer o que faz a mesma coisa de uma grande rede ou de um grande supermercado, mas todo esse trabalho é feito, e é feito estudado, e é feito com responsabilidade, mas tudo buscando a compra maior, a compra de impulso. Né? O mercado quer que você compre o impulso, quer que você compre mais, quer que você... ele cria necessidades que não existem. Né? A gente pegar 10 anos atrás, nas gôndolas não tinha metade dos produtos que tem hoje. Né? Então, hoje você tem 4, 5 tipos de guardanapo, por exemplo, de papel, que você vai consumir. Isso é para aquilo, isso é para aquilo outro, isso é... E por aí vai, né? Quer dizer, desde o papel mais popular até o papel mais refinado, o formato de um jeito, o formato do outro. Isso é feito justamente para aumentar o consumo e você consumir muitas vezes além da sua necessidade,
Não, perfeito, Nenê. E, inclusive, fica aqui para vocês que são os nossos ouvintes, né? Então, irmãos e irmãs em Cristo, que esse programa, como vocês podem ver, a gente já está avançando aí, precisamos conduzir o programa para o final, mas ele, o aspecto e a amplitude das discussões é imenso. Então, tem todo lado das forças mercadológicas que te provocam, e aqui a gente deu algumas pinceladas, tem outras discussões muito pertinentes. O nosso irmão Marcelo Matuzita, ele inclusive falou sobre a questão de preço e valor, né, que são coisas totalmente diferentes. Então, às vezes, tem um produto de alto valor agregado com um preço justo. Só isso é um programa. E, exatamente, só esse é um programa. Então, irmãos, isso daqui é para sensibilizá-los, é uma maneira da gente estar conectado com a realidade. Estamos encerrando, hoje é sábado, essa semana foi amplamente divulgado a Semana do Consumidor. Então, é por isso que a gente trouxe um tema, é um tema relevante, super atual. Mas a ideia não é exaurir todos os aspectos, nem o jurídico, nem o mercadológico e nem algum outro socioeconômico. Mas eu queria só para encerrar pedir o comentário, porque tivemos o Neto, o Fabiano, outros ouvintes que abordaram uma coisa que é interessante e não é um tema bíblico, mas até que ponto isso pode ter uma cosmovisão cristã ou não, na opinião de vocês, que é a questão do minimalismo. Inclusive, nesses programas de assinatura e streaming, tem um ou dois documentários, veja bem, com uma posição totalmente secular, não é uma recomendação nossa, mas que fala sobre isso, né? Quer dizer, são pessoas que têm duas, três camisas, uma calça, um par de meias, um par de sapatos, né? Ou calçados, de uma maneira geral, e vivendo uma vida teoricamente muito mais simples, né? Quer dizer, como é que vocês veem isso? Tem a ver, não tem a ver? É bíblico? A palavra de Deus fala que a gente tem que ser minimalista ou não? Fabrício, vamos lá, para encerrar. Para encerrar, eu vou responder com versículos bíblicos. Provérbios 19:2. Não é bom proceder sem refletir, e peca quem é precipitado. Olha só o que a gente tem de informação preciosa só nesse versículo. Primeiramente, precisamos refletir, e que peca quem é precipitado. Provérbios 21:5. Os planos do diligente tendem à abundância. Abundância, riquezas. Mas a pressa excessiva, à pobreza. Provérbios 3:27-28. Não te furtes de fazer o bem a quem de direito, estando na tua mão o poder de fazê-lo. Não digas ao teu próximo, vai e volta amanhã, então te darei se o tens agora contigo. Provérbios 19:17. Quem se compadece do pobre, ao Senhor empresta, e este lhe paga o benefício. Provérbios 22:9. O generoso será abençoado, porque dá do seu pão ao pobre. Provérbios 25:28. Como cidade derribada, ou seja, sem proteção, sem muro, que não tem muros, assim é o homem que não tem domínio próprio. Eu queria focar nessa questão do domínio próprio, porque nós vivemos numa sociedade em que estamos acostumados a querer dizer o que é bom para mim e para você. Eu quero que você siga o que eu sigo. E não existe regra, justamente porque a palavra de Deus nos trouxe para termos liberdade. E a liberdade em Cristo Jesus, pelo Espírito Santo, é o que deve mover os nossos pensamentos. Perfeito. E as nossas ações. Então, não existe uma regra, algo engessado. Eu tenho que buscar a palavra de Deus. Por quê? Eu tenho que tomar cuidado, sim. Se eu estou consumindo muito, ou se eu estou sendo minimalista, se eu estou... Porque é o que estão impondo. É meio que um modismo. Não. Veja bem, Deus nos deu liberdade. Você pode ter uma camisa só, se você entende que tendo uma camisa só, aquilo ali não está fazendo outro pecar, e que você não está pecando, porque de repente é o outro lado, é a pessoa que a gente chama de mão de vaca, né? A pessoa que é segura demais, né? Então, muito tem a ver com a motivação. Por exemplo, se eu consigo viver bem com uma, duas camisas, louvado seja o nome de Deus. Agora, se eu não consigo viver com duas, três camisas, eu acho que eu tenho que ter 100. Calma aí, para que você vai ter 100 camisas?
Você já vai para o exagero. Então, eu acho que o segredo é buscar um equilíbrio. Nós não temos que olhar também tudo como vitimismo. Ah, eu sou vítima, né? Por exemplo, tem essas regras que regem o mercado. Eu sou vítima, vítima disso. Do mercado. Quando eu me vejo como vítima, eu estou perdendo a oportunidade de crescer, de olhar onde eu estou errando e melhorar de acordo com a palavra de Deus. Então, a palavra-chave é o quê? É equilíbrio. Buscar na palavra de Deus onde está o equilíbrio. E esses versículos, rapidamente lidos, mostram isso, que há um caminho de acordo com a palavra do Senhor. Eu preciso o quê? Meditar nesses versículos e encontrar a resposta de Deus para a minha vida. Perfeito, Fabrício. Obrigado. Eu acho isso aí, que tem que ser o consumo consciente. Tanto faz, é o que a pessoa se sentir bem. Lógico, voltando àquilo que nós estamos falando, quer dizer, eu vou ter comprar o que eu necessito. Né? Se o que eu necessito é o mínimo, amém. Graças a Deus por isso. Amém. Glória a Deus. Excelente. Então, hoje, queridos irmãos e irmãs, tivemos aqui o privilégio de ter o Oswaldo Cera, o Nenê, o Fabrício Santos. Foi um programa maravilhoso. Nós realmente oramos com coração sincero, fortalecido, que esse programa, as informações que foram compartilhadas, os pensamentos que foram trocados, tenham sido edificantes para vocês. Fiquem antenados, sábado de manhã, horário do programa MENAP, primeiros e terceiros sábados. E na semana que vem, por favor, fiquem antenados, nós teremos o Café dos Homens, porque será o último sábado desse mês. Então, graça e paz sejam com vocês, nas suas casas, que vocês tenham um fim de semana abençoado. Amanhã é dia de nós louvarmos ao nosso Deus. Por favor, antenados na IPP-TV, a TV missionária. E como um último assunto, uma última recomendação, uma última lembrança, por favor, se cuidem. A gente ora, Deus é que nos salva, mas por favor, que nós todos façamos a nossa parte. Fiquem com Deus e um ótimo sábado para vocês.